Sou preta velha, uma noite sem estrelas. Sou velha, velha como vidas de meus irmãos. Mas sou ainda negra, é porque trago em mim as marcas do tempo, as marcas do Cristo. Essas marcas são estrelas da minha alma, de minha vida. Sou negra, mas brancura do linho se estampa na simplicidade do meu olhar, que tenta ver apenas o lado bonito da vida. Sou velha, sim, mas essas experiências de vida que se adquire a verdadeira sabedoria, aquela que vem do alto. Sou velha, velha no falar, velha na mensagem, velha nas tentativas de acertar. A minha força eu construí na vida, na dor, no sofrimento, não no sofrimento como alguns entendem, mas naquele decorrente das lutas, das dificuldades do caminho, da força empreendida na subida. As forças da vida se estruturam nas vivências, e à medida que construímos nossas experiências, que essa força se apodera de nós, nos envolve, nos saturamos dela. É a força da coragem de ser você mesma, não a se acovardando diante das lutas, de continuar tentando. Sou forte, mas quando me deixo de encher de pretensões, então eu descubro que sou fraco, sou pequeno. Quando aprendo a sair de mim mesmo e ir em direção ao próximo, aí eu sei que me fortaleço. Sou andarilha. Eu sou preta, sou velha, sou humano, mas sou humano sim, sou como você, sou espírito, sou errante, aprendiz de mim mesma. Na estrada da vida aprendi que até hoje e possivelmente para sempre serei apenas aprendiz da vida. Pelas estradas da vida eu corro, eu ando, tudo isso para aprender que como você eu sou uma cidadã do universo. Viajo pelo mundo, sou semeador da paz, sou preta, sou velha, sou espírito. Eu sou a preta velha, Maria Conga. Alguém me perguntou, por que espírito preta velha, Maria Conga? Se manifestava assim, como uma preta velha, sentada no chão, com as pernas de lado, a voz potente e forte, tão diferente do médium que se utilizava. Argumentava que não era necessário a nenhum espírito apresentar-se daquele modo. Não havia motivos para eu estar na caricatura de tão rudimentar, arcaica talvez. Própria religiões apegava a rituais maneiríssimos, pueiros, segundo a defendia. Preta velha Maria Conga, ouvi atenta. Por que esse motivo escolher a aparência de uma anciã, se ela era um espírito? E espírito não é idoso nem jovem, é apenas espírito. Após alguns instantes em silêncio, Maria Conga disse: meu filho, pelo que eu saiba, o espírito já esclarecido pode se apresentar da forma que desejar para estar com os filhos aí da terra. Cada um escolhe a vestimenta que mais lhe agrada. Não há por espíritos que não se mostrem como irmãos de caridade, padres orientais, médicos e tantos outros. Por que preconceito contra um velho ancião ou um vovó? Será apenas porque a gente se apresenta como um negro ex-escravo? Isso porque, acaso, desmereça a mensagem que trazemos? Por que não repetir o espírito que se manifeste como os freiras, indianos ou doutores? Por acaso, meu filho, pensa que do lado bom de cada vida há um diploma de médico eclesiásticos? Vó Maria Conga prossegue: o problema, meu filho, é que velho não dá ibope para os médios e para os donos de terreiro, de centro. Mas se além da visão do ancião e de
linguajares singelos. A gente se mostra como umas negras velhas inteligentes e sábias. Aí sim, o preconceito dos meus filhos falam ainda mais alto. Não há alforria que desresolva. O preconceito é o cativeiro pior que a escravidão. Negra, velha e ainda por cima, morta, desencarnada. Nega, acha que isso incomoda por causa do orgulho e de desejo de vocês. Tem de se enquadrar tudo nos padrões da linda sociedade. Vamos dizer, se é assim, meu filho, aceita o conselho de nega véia. Vá procurar espíritos superiores de médico, padres e irmãs de caridade. E deixa a nega trabalhar quietinha, Misife, falando com simplicidade para aqueles que não entendem o linguajar complicado. Deixe nega véia trabalhar, Misife, cantou Maria Conga. Na fazenda do nosso pai, que é Deus, tem um lugar para todos, Misife. Cada um faça como pode e se sente que é correto, pois nem Jesus, nem Kardec deixaram escrito algum lugar dizendo que espíritos devem se manifestar, desde que aquele jeito ou de um jeito ou do outro. Maria Conga faz com que, como sabe, Misife, trabalhando com alma e com coração, quem souber fazer melhor, que faça, Misife. Ele respeita. Enquanto isso, os pais velhos continuam pedindo ao senhor que os deixe trabalhar, apenas trabalhar. Muitos dizem que preto velho, que preta velha é espírito atrasado, que não tem conhecimento e que somente pelo fato de assim apresentar-se já atesta uma propriedade inferior. Mas gostaria de convidar a uma reflexão de todos vocês, meus filhos. O que é estar atrasado ou adiantado em sua evolução? Se um espírito é atrasado, ele é relançado a quem? Se está adiantado, como saber com certeza? Muitos julgam a aparência ainda hoje, inclusive dos espíritos. Devemos ter cuidado ao fazer isso. É certo que não deve crer em tudo ou em todos os espíritos, mas daí a discriminar um espírito por ele se manifestar desta ou daquela forma. Preferia por ele é preconceito típico de muitos irmãos encarnados. A atmosfera espiritual do Brasil, Misife, devido ao seu passado histórico, é povoada de espíritos que preferem manter a forma espiritual tal qual em sua última existência. Como escravo, o regime escravocrata terminou. A escravidão, contudo, permanece marcada nos céus do Brasil. A estigma deixando por ela ainda o experimentamos é porque os mesmos espíritos não reencarnaram. Como negros assumem essa aparência como alguma finalidade? E nada é por acaso. Tudo tem um porém, Misife. Por que não questionar também aqueles que manifestam como frades, madres ou qualquer formas espirituais que adotem determinados espíritos? A estrela do céu brilhou, a mata virgem escureceu. Aonde anda o mensageiro de Aruanda que até agora não apareceu? Que assim seja, esse é um recado de vovó Maria Conga. Um beijo, um abraço, um cheiro de vó. Axé.